Edu Cash? Esse aqui. Edu Cash? Aqui, choque. Aqui, Do choque. cash, tá? Do cash. Do cash, tá? Do cash. Foi nenhum tipo de dark, tá ok? Foi nenhum tipo de dark, tá ok? Calma. Vamos fazer perícia. Calma. Vamos fazer perícia. Acho que não tem perito, não. Acho que não Só tem perito, aprende não. finalismo. Calma, não Só foi nenhum aprende finalismo. tipo de dark, Calma, não foi nenhum cidadão. tipo de dark, Foi apenas cidadão. sobre o fato antigo da Foi cidade de apenas história, sobre o tá fato ok? antigo da cidade de história, PKS, tá ok? Aprendeu finalizou? PKS. Não. Aprendeu finalizou?